Se você quer encontrar um trabalho em home office, então no vídeo de hoje eu vou te mostrar vagas de trabalho na Teleperformance que estão disponíveis para que você possa encontrar a sua vaga. São vagas em home office para quem tem nível médio com salários que podem chegar a R$ 2.000. Isso te ajudaria de alguma forma? Então, vem comigo para você cadastrar logo o seu currículo em todas elas! Fala pessoal, eu sou Elisa Miranda e aqui eu te ensino a ganhar dinheiro em home office com toda a comodidade que esse modelo de trabalho oferece. Também te ajudo a ganhar uma renda extra e se capacitar para o mercado de trabalho. O que eu vou te passar nesse vídeo é um conteúdo bem completo para te ajudar de verdade. Por isso, deixa seu joinha aí e se você ainda não for inscrito aqui no canal, se inscreve com o sininho ativado para você ficar por dentro de todos os assuntos e oportunidades que rolam por aqui. Aproveita e já comenta aqui: vagas home office para saber que você tem o sonho de trabalhar sem sair de casa e assim a gente pode continuar conversando, trocando uma ideia sobre isso. A Teleperformance ela é uma empresa especializada em relacionamento multicanal com o cliente. Ela presta serviços de atendimento, suporte técnico, cobrança, soluções digitais, back-off, entre outros. E como que funciona o processo seletivo na Teleperformance? De maneira resumida, o processo seletivo da Teleperformance pode demorar de duas a quatro semanas em Média. E durante esse período, os candidatos eles passam por entrevistas, testes e dinâmicas até o momento da contratação. E eu selecionei hoje para vocês trabalhos remotos. Então eu vou compartilhar agora a minha tela para que vocês possam ver essas vagas em home office disponíveis na teleperformance e veja todas elas com calma para você selecionar as melhores opções para você. E uma dessas vagas pode ser exatamente o que você procura. Então, bora lá! Então, aqui no site da Teleperformance, eu coloquei nesse filtro aqui a opção remoto e apareceu várias opções disponíveis aqui para gente. Nós vamos conferir juntos essas vagas. Essa primeira aqui é de expert em interação. Tem 50 vagas disponíveis, é um cargo de auxiliar operacional com salário que varia de mil a dois mil reais e é em regime CLT. Nesse cargo aqui, você será responsável por realizar um atendimento multi-skill, voz e-mail e chat aos clientes, usuários do aplicativo de streaming, serviço que transmite filmes, séries e documentários e o melhor do entretenimento através da internet. Também você vai realizar suporte para criar assinatura, fazer login, como que funciona a assinatura mensal, trimestral e anual, quais são os planos e benefícios, como atualizar e-mail e senha, como atualizar a forma de pagamento e como utilizar a plataforma nos aparelhos. Então, você vai ajudar o cliente a responder todas essas dúvidas que ele tiver. Também você vai ajudar a solucionar problemas para assistir, além de esclarecer quaisquer dúvidas que possa surgir. O salário aqui nesse cargo é de R$ 1.320,00 mais benefícios, mais plano de carreira. Atenção para o horário de trabalho: 16h40 até as 23 horas. Ou seja, você vai começar a trabalhar às 4 e quarenta da tarde, tendo a manhã toda livre e boa parte da tarde também. Olha só que interessante! Isso em home office. A escala 6 por 1 com folgas alternadas, modalidade remoto, ou seja, trabalho em casa. Quais são os requisitos que eles buscam? Se identificar com serviços de streaming e tecnologia. Ter a partir de 18 anos de idade, ensino médio completo e experiência com suporte técnico ou atendimento ao cliente será um diferencial. Gente, essas vagas elas estão incríveis que eu estou mostrando para vocês. E daí você tem que morar em um desses lugares que eles colocaram aqui, que pode ser Alagoas, Amazonas, tem vários lugares da Bahia, do Ceará, Maranhão, Mato Grosso do Sul, Pará. Piauí, São Paulo e assim por diante. Então dá uma olhadinha com calma aqui para ver se sua cidade, seu estado tá por aqui para você conseguir se candidatar tranquilamente para essa vaga. Aí ah, um detalhe importante: para você conseguir trabalhar na teleperformance você precisa ter um computador ou um notebook que vai atender a esses requisitos aqui de tecnologia que eles colocaram, tá? Além disso, um headset, uma câmera para chamadas e gravações em vídeo. E tem que ser internet com fio, tá? É proibido internet sem fio. Quais são os benefícios que eles oferecem? Assistência médica, odontológica, vale alimentação ou refeição, seguro de vida, auxílio creche, vale transporte ou vale combustível apenas para saídas a partir das 22 horas desconto de até 50% em universidades e empresas parceiras, participação nos lucros e resultados que é bem interessante que pode aumentar bastante o seu salário, convênio com empresas parceiras, descontos em produtos, oportunidade de crescimento e desenvolvimento profissional e ambiente de trabalho estimulante e colaborativo. Olha só vamos dar uma olhada uma outra opção aqui de vaga essa aqui olha só tem esse selinho aqui que significa que tem oportunidade também para pessoas com deficiência. Essa vaga aqui é de expert em interação atendimento fast food. Então, para essa vaga você também vai realizar um atendimento multi skill, que é aquele atendimento de várias formas diferentes, que pode ser por voz, por chat, por e-mail. Também você vai precisar identificar e entender as preocupações dos clientes e buscar soluções apropriadas. Salário 1320 tem diversos horários, tem de manhã, à tarde, à noite e de madrugada. Isso aqui é bem legal, que pode ter uma boa flexibilidade e só pode trabalhar em um determinado turno. Ah, e um detalhe importante dessa vaga aqui é que o treinamento ele vai ocorrer de forma presencial no Campus Lapa, em São Paulo. Então você precisa morar próximo desse lugar ou então ter disponibilidade para passar alguns dias lá para conseguir fazer esse treinamento. Você também precisa ser maior de idade, ter o um ensino médio completo, experiência com atendimento ao cliente, e o profissional deve possuir destreza na redação e boa dicção, demonstrar empatia, ser colaborativo, apresentar habilidades de argumentação sólidas e ter a determinação de proporcionar a melhor experiência ao cliente. Aqui, ó, eles colocaram: residir em uma das cidades, municípios da lista a seguir, localizados na cidade de São Paulo. Então, se você quer é de São Paulo, mora em um desses lugares aqui e se encaixa aqui para esse perfil, você pode se candidatar para essa vaga. E aqui nessa parte de plano de carreira, eles colocaram que a partir do terceiro mês, o nosso colaborador já pode ser promovido. Valorizamos o desempenho e dedicação dos nossos colaboradores e os preparamos para assumir novos cargos através do JUMP e pelo programa de oportunidades internas para diversos cargos em diversas áreas. Então, isso aqui é muito legal observar que você está buscando melhorar como profissional, melhorar suas habilidades. A partir do terceiro mês você já pode ser promovido. Isso é bem interessante, faz aumentar o seu salário e pode te ajudar muito. Então vale a pena. Tem uma vaga aqui que eu achei bem legal que é de consultor de atendimento, suporte técnico aos clientes. Para esse cargo você vai precisar efetuar consultoria de acordo com a necessidade do cliente via voz, vai oferecer suporte a reembolso e cancelamento, esclarecer dúvidas referente a pagamento, também vai auxiliar os clientes, prestar um auxílio para eles, né, ajudar eles a resolver dúvidas e problemas e outros detalhes que eles colocaram bem aqui, o salário para esse cargo é de R$ 1450 por mês mais benefícios mais plano de carreira. Horário de trabalho de 9 às 22 horas, com diferentes entradas. Esse trabalho aqui, ele é híbrido, e para ele também você precisa ter o um ensino médio completo, ser maior de idade, ter um diferencial aqui, que será o curso técnico ou superior na área de informática, de engenharia da computação, rede de computadores e outros. Mas aqui é nessa parte, eles colocaram tanto requisitos que são obrigatórios, como desejáveis, por isso que eu sempre aconselho vocês a ler todos os detalhes com calma. E olha só, eles informam que o processo seletivo ele é composto por diversas etapas distintas. Essas etapas são independentes entre si e, portanto, você será convidado para participar de mais uma etapa ao longo do processo seletivo. A sua participação em todas as etapas não significa que você foi aprovado para a vaga. E a avaliação do seu desempenho em cada uma das etapas será feita pelo recrutador da Teleperformance apenas após a conclusão de todas as etapas do processo seletivo. Nessa vaga aqui de Expert Interação Bake Off Bilingue Inglês, o seu papel será será auxiliar os funcionários de uma das maiores empresas de vendas na internet em suas demandas e solicitações. Então você vai trazer solução de maior complexidade para o público de colaboradores da grande empresa. O que demanda bom acompanhamento das situações e visão de parceria e resolutividade. Salário: R$ 1.800, essa é a faixa salarial, mais os benefícios. Operação 24 por 7 é necessário ter uma disponibilidade total. A escala é com folga 6 por 1, local de trabalho remoto, ou seja, 100% em casa. Você precisa ser maior de idade, ter o um ensino médio completo. É necessário inglês nível avançado, ter experiência como back office, soluções de segundo nível e atendimento ao cliente serão diferenciais. Também você precisa residir em uma dessas cidades de São Paulo que eles colocaram bem aqui. Também tem essa vaga aqui que é bem legal, de receptivo pré-vendas PJ. Para esse cargo aqui, o salário é de R$ 1.990,00 mais remuneração variável. Essa remuneração variável significa que seu salário. Pode aumentar. A escala é 5 por 2 com folga no sábado e no domingo. O horário, a operação funciona de 9 às 18, horário comercial, tá bom? E a modalidade é remoto temporariamente, podendo migrar para o presencial no Campus Lapa de São Paulo, conforme a necessidade da empresa. Para isso, você precisa ter esses requisitos aqui: 18 anos, ensino médio. Também conhecimento básico na área de tecnologia e informática. E é desejável experiência com atendimento ao cliente voltado para vendas PJ vendas de pessoa jurídica. Né? Então, são muitas oportunidades bem bacana que vale a pena você dar uma olhadinha com calma em cada uma delas e aproveitar e já enviar logo o seu currículo para todas elas. Qual dessas vagas você mais gostou? Me conta aqui nos comentários. E para você que chegou até esse momento do vídeo, eu quero deixar um presente para você. Baixe o aplicativo da Nomad no seu celular e use o meu código de convidado que é Elisa20. Assim você pode ganhar até 20 dólares de cashback na sua primeira operação de câmbio feita em até 15 dias. A Nomad, ela é uma conta global, aceita em mais de 180 países, não tem taxa de manutenção, nem taxa de abertura e além disso te permite investir no exterior a partir de 1 dólar de maneira fácil e segura. Gente, 20 dólares é uns 100 reais na nossa cotação atual. Então use o código ELISA20 e aproveita. Também compartilhe esse vídeo com a sua galera e a gente se vê no próximo vídeo ou lá no Instagram com mais oportunidades incríveis como essa. Beijo, tchau, tchau.